A minha observação se tornou algo importante durante as aulas de desenho de observação. Mas mais e mais, eu fui notando que é uma disciplina, uma qualidade, uma habilidade, não sei bem como querer categorizar. Está presente em muitos campos da vida, que também faríamos algum bem desassociar simplesmente dos olhos do campo da visão. Gosto de pensar na observação como aquilo que vai nos dar estímulos, que nos vai não nos dar, mas nos codificar, nos contar o que que são os estímulos que os nossos sentidos captam. Não só os olhos, naturalmente, mas todo o aparato sensorial com que a gente conta. E nesse trabalho de interpretação e codificação dos sentidos, a gente acaba num binarismo. Que de todo modo me parece um entrelaçamento importante. O que que tem de diferente? O que que tem de semelhante? Em suma, quais são os padrões que a gente pode reconhecer? E quando esses padrões se quebram? Uma sequência de alguma coisa. É preciso que haja coisas que se repetem e que sejam colocadas uma atrás da outra, às vezes simplesmente espacialmente, às vezes por sequência de transformação. Falo de maneira genérica porque acredito que padrões, diferenças e os sistemas compostos por eles podem ser identificados nos campos mais diversos através do exercício dessa observação, que não é uma observação só dos olhos, é uma observação só expandida, mas também não só uma observação dos estados interiores, mas da relação de tudo aquilo que nos está alimentando de alguma maneira com informação, quer a gente queira, quer não. Então, a observação vai estar na base tanto da nossa experiência vivida, como às vezes se diz, nosso dia a dia, do sol, na pele. De que outra maneira a gente conseguiria dizer que é o sol na pele, que é quente no frio? E, inclusive, a diferença entre quente e frio pode ser algo bem surpreendente, pode ser uma.
uma questão de velocidade, por exemplo. Se você olha para a física, a física, o campo de estudos mesmo, que eu digo, o que é calor e o que é frio é determinado também por como as partículas se comportam, ou seja, pela velocidade delas, pela agitação delas. E agora já é lugar comum, já é algo muito difundido pela mídia, pelo menos desde que eu nasci. Acho que a minha geração talvez já não estranhe mais isso tanto, depois do primeiro contato com essa ideia, de que o mundo inteiro, todas as coisas são feitas dessas partículas, que é algo que eu nunca vi. Mas acredito piamente, não só por uma confiança no trabalho dos cientistas e acadêmicos, mas também porque é muito instigante pensar num mundo que é todo feito das mesmas coisas, dos mesmos elementos fundamentais, da mesma matéria. E se assim é, então como é que fica aquela história de semelhança e de diferença? Como é que pode haver diferença se é tudo feito das mesmas coisas? Se o que é comum é mais amplo e mais uma quantidade maior, uma presença maior do que as coisas que diferenciam. Talvez justamente por isso as coisas que diferenciam chamam tanta atenção. Dentro da mesmice, qualquer diferença vai ser um grande destaque, é isso que é um destaque, afinal de contas. Mas me instiga a pensar o que que é isso, então, que vai criar a diferença. Talvez seja uma questão simplesmente de organização. Então você tem as mesmas partículas, a mesma continuidade, a mesma massa, que de acordo com a sequência, de acordo com o padrão, vai uma hora formar a parte dura do bico de uma arara, ou um trecho de uma roupa de algodão numa loja da H&M, ou uma mitocôndria, tanto dentro de uma célula minha, como dentro de uma célula de uma baleia, sei lá, de todos os seres vivos e não vivos também. Mas também, sei lá, poluição, sujeira, pó das estrelas, como diria meu pai. Todas as coisas em volta, através, durante. E mesmo assim a gente está convencido de todas essas diferenças e elas estão lá. Porque as formas de organizar não são as mesmas.
Então, são essas coisas que eu gosto de pensar. As coisas que nos afetam indiscriminadamente. Que sujeitam não só nós, pessoas, mas também todas as coisas com as quais interagimos e que interagem conosco, a gente sabendo ou não, e com as que não interagem também, porque tem muito mais coisa no mundo do que a gente conseguiu imaginar. Um exemplo seria algo como o tempo. Eu não sei como é que vocês experienciam o tempo. Na verdade, eu também não sei como é que eu experiencio um tempo. Simplesmente acontece. No máximo, a gente sabe de certas pressões, ou eu sei de certas pressões de ter poucos dias para fazer isso ou aquilo, mas fazer com que 10 minutos se tornem 7 horas ou 2 dias. Ou 5 minutos, ou 2 segundos. Como é que é a textura disso nos meus sentidos? É algo que requer um bocado de imaginação. Mas tem imaginações de outros tipos. Porque nós temos os nossos sentidos, claro. Mas também podemos expandi-los usando alguns, não bem atalhos, algumas elaborações, digamos assim. Algumas observações que se tornam alguns tipos de mecanismo e construções que vão se elaborando. Até que você tenha experimentos, por exemplo, com relógios extremamente sensíveis. Então, se você tem relógios, dois deles, vamos colocar dois, porque eu vou simplificar muito algo que eu mesma não entendo, mas que gostaria de entender. Então, eu li que na física você pega dois relógios extremamente bem calibrados, de uma sensibilidade os nossos próprios sentidos não alcançam, e coloca, por exemplo, um perto do chão, perto do seu pé, ao resto da cadeira, talvez, se você está sentado, e o outro na sua testa, ou na raiz dos seus cabelos. A altura de diferença, que é a sua altura, já é suficiente para que esses dois relógios marquem horários diferentes. Então, como é que pode que eu mesma esteja em tempos múltiplos, minha cabeça no tempo, não metaforicamente, minha cabeça mensuravelmente, de acordo com essa sensibilidade expandida do relógio, está em outro tempo do que o resto do meu corpo, que em si mesmo também está dividido e fragmentado em várias coisas diferentes, mas gostaria de achar que não há dúvida que o meu corpo é um só. Então, já não sei se é possível dizer que eu estou aqui no presente, que você está aqui no presente, que o chão está aqui no presente, e que também está no presente os pombos lá fora, as migalhas do pão que eles estão comendo, ou as águas perto do mar já estão. E eu estou aqui muito na Terra ainda, porque fora da Terra, do planeta,
vão ter tantas outras coisas com tempos distintos. Tempos distintos que vão surgindo da relação da coisa com ela mesma, da matéria reorganizada com todas as suas formas que vai adquirindo. Já não sei então se o tempo é um princípio que rege a todos. Ou se é simplesmente um fenômeno emergente, algo que só existe em processo.
Não, não.